sharpened. The crackle of campfire popping. No phones, just half glasses. Living on best captions. Steven making us laugh with his laugh. All the girls wearing all the guys' jackets. We live in that Friday. We all went to see Coldplay. Oh, isn't it nice? Yeah, soaking in life for free. Esse matrimonial, ele foi criado, querido, saído do coração de Deus. Não é bom que o homem esteja só, por isso eu vou dar-lhe uma companheira e eles viverão juntos. E o que Deus uniu, o homem não separe. Eu espero, peço a Deus, juntamente com seus pais e alguns familiares, amigos, que esta palavra, estes poucos versículos, sejam para vocês dois o alicerce de suas vidas. Vocês estão aqui livremente. Tenho certeza absoluta, porque se amam. E assim sendo, o que Deus uniu, ninguém separa.